Esse filho da puta mexendo com o cara errado. Caralho, meu irmão. Começa a falar, cara. Vocês vão ver só. Quem vai ser o primeiro a morrer nessa porra? Foda-se, filho da puta, eu quero. Vou tomar no cu, porra. Filho da puta. Mas que porra. Isso aí não era, caralho.